Alguém lembra? Alguém lembra? Quem lembrar, por favor, pede aula. Festivais da Record da antiga. Soldados amados, amados ou não.
Eu achei a mensagem maravilhosa. Sempre eu venho aqui assistir o Caio e são palavras que tocam o meu coração e que me dão um novo sentido de vida. E eu vejo o Evangelho de uma forma bem diferente, bem real, viva e que toca bastante ao meu coração. Realmente foi o que foi, tremenda, contextualizada, que é a marca principal do tipo de mensagem que o pastor Caio Fábio prega. Fala profundamente ao meu coração, me dá prazer de viver, de ser gente, de entender que Deus é o Deus que me quer ver como gente, eu vê-lo como meu amigo. Tocou realmente na alma, porque necessitamos de mensagem que entre na nossa alma para fazer a diferença. E a mensagem de hoje realmente ela veio a deixar a gente alimentado e fortalecido no Evangelho do Senhor Jesus Cristo. Agora, prepare o seu coração para ouvir a palavra de Deus. Deixe que ela frutifique em sua vida. Vamos abrir na primeira epístola de João, por favor, todos nós. Capítulo 1. Daqui para frente, toda atenção, todo silêncio, por favor. O que era desde o princípio, o que temos ouvido, o que temos visto com os nossos próprios olhos, o que contemplamos e as nossas mãos apalparam com respeito ao Verbo da vida. E a vida se manifestou, e nós a temos visto, e dela damos testemunho e vô-la anunciamos, a vida eterna, a qual estava com o Pai, nos foi manifestada. O que temos visto e ouvido, anunciamos também a vós outros, para que vós igualmente mantenhais comunhão conosco. Ora, a nossa comunhão é com o Pai e com seu Filho Jesus Cristo. Estas coisas, pois, vos escrevemos, para que a nossa alegria seja completa. Ora, a mensagem que da parte dele temos ouvido e vos anunciamos é esta: que Deus é luz e não há nele treva nenhuma. Se dissermos que mantemos comunhão com ele e andarmos nas trevas, mentimos e não praticamos a verdade. Se, porém, andarmos na luz como ele está na luz, mantemos comunhão uns com os outros, e o sangue de Jesus, seu Filho, nos purifica de todo pecado. Se dissermos que não temos pecado nenhum, a nós mesmos nos enganamos e a verdade não está em nós. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Se dissermos que não temos cometido pecado, fazemo-lo mentiroso e a sua palavra não está em nós. Filhinhos meus, estas coisas vos escrevo para que não pequeis. Se todavia alguém pecar, temos advogado junto ao Pai, Jesus Cristo, o justo, e ele é a propiciação pelos nossos pecados, e não somente pelos nossos próprios, mas ainda pelos do mundo inteiro. Ora, sabemos que o temos conhecido por isto, se guardamos os seus mandamentos. Aquele que diz, eu o conheço, e não guarda os seus mandamentos, é mentiroso, e nele não está a verdade. Aquele, entretanto, que guarda a sua palavra, nele verdadeiramente tem sido aperfeiçoado o amor de Deus. Nisto sabemos que estamos nele, nisto sabemos que estamos nele. Aquele que diz que permanece nele, esse deve andar assim como ele andou. Amados, não vos escrevo um mandamento novo, senão um mandamento antigo, o qual desde o princípio tivesse.
E este mandamento antigo é a palavra que ouvistes. Todavia vos escrevo novo mandamento, aquilo que é verdadeiro nele e em vós, porque as trevas se vão dissipando e a verdadeira luz já brilha. Aquele que diz está na luz e odeia seu irmão, até agora está nas trevas. Aquele que ama seu irmão permanece na luz e nele não há tropeço. Aquele, porém, que odeia seu irmão está nas trevas e anda nas trevas e não sabe para onde vai, porque as trevas lhe cegaram os olhos. Esse texto, ele nos coloca num ponto de tensão, de compreensão, que parece fugir à linearidade das nossas lógicas. Porque ele trabalha no paradoxo o tempo todo. A gente praticamente não encontra uma linearidade, porque certas afirmações, do ponto de vista das nossas lógicas, parecem ser contraditórias. Ou, não sendo contraditórias, o que se diz acerca do que é benefício de Deus se a gente pecar, se a gente tropeçar, se a gente errar, se a gente militar num vício danoso que se transforma em alguma coisa destrutiva para nós, vem seguida de alguma coisa que, em sendo dita, no geral, aparentemente, estimularia o indivíduo a não mudar. Porque, no início, o que se lê é alguma coisa que diz, olha, todo mundo peca. Se alguém disser que não peca, é mentiroso. E a palavra de Deus não está nele. Então, o primeiro pressuposto é esse, todos nós pecamos. E se alguém se arvorar a ideia ou a presunção de dizer que não peca, esse é mentiroso e nele não está a palavra de Deus. Extraordinário que uma das pré-condições para que a palavra de Deus habite em mim é eu fazer a confissão de que eu peco. Porque a palavra de Deus é verdade. E ela é tão verdadeira que ela habita um coração que fala a verdade, que diz eu peco, e não habita o coração de um indivíduo que na mentira diz eu não peco. O que põe a palavra como verdade acima da contingencialidade existencial do homem, tanto quanto põe acima das circunstâncias comportamentais da sua existência. É como aquela figueira sem fruto, que vivia de folhagens. E a figueira só apresenta a folhagem, diferentemente da maioria das outras árvores, depois que o fruto já nasceu. Na figueira, primeiro saem os frutos, depois é que vem as folhagens. Por isso é que Jesus, quando viu no Monte das Oliveiras todas as figueiras peladas, porque não era estação de fruto, e viu uma farisaicamente vestida de folhas, ele disse, vamos ver que anomalia é esta. E em chegando lá não havia fruto, só havia folhas. Por isso ele disse, nunca mais nasça fruto de ti. E a lição é esta, idêntica de 1 João, de que para Deus, o coração que chega e diz, como o do publicano no templo, batendo no peito, tem misericórdia de mim, pecador, nesse coração permanece a palavra da verdade, contrariamente do coração farisaico que diz,
Graças te dou, ó Pai, porque não sou como os demais homens e não pratico nada disso, praticamente dizendo, em mim não há equívoco nem contradição. Esta afirmação de autossantificação e de autojustificação e de justiça própria e de impecabilidade coloca o indivíduo numa rota de colisão contra a verdade. E a verdade quer ser verdade, mesmo que seja a verdade que diga eu sou aquele que peca. Essa confissão não arranca de ti a palavra de Deus, ao contrário, a faz permanecer em você, contrariamente daquela outra que supostamente haveria de atrair a palavra da vida para você, mas apenas produz um fariseu, que é que declara que não peca, e nessa própria declaração comete o pior de todos os pecados. Então começa com um estímulo a dizer, eu peco. E em seguida diz, mas o sangue de Jesus, o Filho de Deus, nos purifica de todo pecado. E um dos sinais de que a consciência está pacificada, João diz, é a nossa capacidade de relacionamento uns com os outros, olhando nos olhos, mantemos comunhão uns com os outros quando isso acontece. A gente começa a ter relação de comunhão e não aquelas amizades acima da linha da moral que só acontece entre fariseus e entre iguais. Mas agora, porque todos pecamos e sabemos que sim, e porque a palavra da verdade nos convence disso e damos crédito a ela, e porque sabemos que o sangue de Jesus, o seu Filho, nos purifica de todo pecado, acaba o espaço farisaico da fachada e a gente pode ter comunhão verdadeira uns com os outros, sem disfarces e sem camuflagens. Aí ele prossegue e entra em alguns elementos de natureza antitética do nosso ponto de vista, ou contraditórios, ou no mínimo paradoxais. Porque ele começa dizendo, já no capítulo 2, tenho-vos dito estas coisas para que não pequeis. E antes ele tinha dito, quem disser que não peca, comete pecado. A palavra de Deus não está nele, ele é mentiroso. E após fazer uma afirmação tão universal quanto essa, ele diz, tenho-vos dito estas coisas para que não pequeis. Se, todavia, alguém pecar, tendes advogado junto ao Pai, Jesus Cristo, o justo. Ele é a propiciação pelos nossos pecados, e não somente pelos nossos próprios, mas ainda pelos do mundo inteiro. A pergunta, portanto, é dupla. A primeira é, que pecado é esse que todos nós temos, que se dissermos que não temos, somos mentirosos? E que pecado é esse que se pode não pecar? Porque se de um lado se diz que quem disser que não peca é mentiroso, de um outro lado se diz, filhinhos meus, não pequeis. Como é que eu explico essa tensão? E mais do que isto, qual o estímulo que eu tenho para ouvir a segunda fase dessa declaração, que é, filhinhos, não pequeis? Se eu tenho algo que precede e que universaliza, essencializa, existencializa e torna visceral a consciência do meu pecado, que é, se dissermos que não temos pecado, fazemos-lo mentiroso. E a verdade não está em nós. Em contrapartida a essa evocação que diz, filhinhos, não pequeis. Qual o estímulo que eu tenho para andar na direção do não pequeis? Se o que precede a isto me diz,
Não diga, eu não peco, porque senão você faz Deus mentiroso e a verdade não está em ti. Esse tensionamento da percepção da revelação de Deus é aquilo, se não houver entendimento em nós, a gente cai e decide optar por um dos polos de cada uma dessas coisas, que é onde habita a doença, a neurose, a culpa, a paranoia, a angústia, porque a nossa leitura hermenêutica, ou seja, interpretativa da Escritura, que é filha da lógica linear dos gregos, não sabe lidar com o paradoxo. Então a gente sempre tende a escolher um polo. Ou cai nas doutrinas da impecabilidade, como se fosse possível viver sem pecar, ou cai naquela que diz, eu peco mesmo e tenho orgulho de dizer que peco, que é para não fazer Deus mentiroso. E aí vai para o outro polo da vida. É nesse tensionamento que surge uma síntese de consciência, que é o que o Evangelho espera que nos habite. Outra aparente contradição é que estímulo eu tenho para aceitar essa declaração que diz, filhinhos, não pequeis, se ela é sanduichada por dois polos opostos. De um lado é, se dissermos que não temos cometido pecado, fazemos-lo mentiroso e a verdade não está em nós, é a banda de cá do sanduíche. No meio disso, não pequeis. E do lado de cá diz, se todavia alguém pecar, temos advogado, Jesus Cristo justo. Ele é propiciação pelos nossos pecados e não somente pelos nossos próprios, mas ainda pelos do mundo inteiro. Então, de um lado, eu tenho essa afirmação que diz, aquele que diz que não peca, faz mentiroso, é verdade, não permanece nele. No meio, eu tenho, não pequeis. Ao lado, eu tenho, se todavia alguém pecar, tendes advogado junto ao Pai, Jesus Cristo ao justo, ele é a propiciação pelos nossos pecados. E como molho cósmico, universal, ainda tem esse banho, essa mostarda, esse ketchup, essa maionese mundial, universal, que diz, e não somente pelos nossos próprios, mas ele é a propiciação pelos pecados do mundo inteiro. Aí o indivíduo lê isso aqui e não sabe com que parte fica. E como a maioria de nós tem uma tendência à esquizofrenia braba, ou às departamentalizações, ou às seletividades, ou de acordo com o seu estado de espírito, se ele está se sentindo cheio de justiça própria, se ele está se sentindo cheio de santidade pessoal, se ele está se sentindo cheio de algum tipo de comportamentalismo que diz a ele acerca da sua impecabilidade visível aos olhos dos outros ou do próximo, ele fica com filhinhos, não pequeis. Aí ele vai ser um ser que vai oprimir todo mundo dizendo filhinhos, não pequeis, filhinhos, não pequeis. Ele está vivendo naquele estágio da figueira de folhas, ele está achando que, de fato, ele conseguiu uma façanha. Se ele está vivendo num momento de revelação visceral dele mesmo, ele se agarra a essa história do aquele que diz que não tem cometido pecado, o faz mentiroso. Mas eu tenho um advogado. E mais do que isso, ele é a propiciação não só pelos meus pecados, mas ainda pelos do mundo inteiro. De modo que a gente tende sempre a habitar um desses polos e nunca fazer síntese dessa consciência para nós mesmos. E se você ainda quiser piorar essa situação, inverta a leitura. E comece dizendo, ele é a propiciação pelos pecados do mundo inteiro.
e não somente pelos do mundo inteiro, mas também pelos nossos próprios. E também pelos nossos próprios, porque nós temos um advogado junto ao Pai, e Ele é o nosso advogado junto ao Pai. Portanto, não pequeis. Mas se disserdes que não tendes cometido pecado, o fazeis mentiroso e a verdade não está em vós. Ou seja, a leitura decrescente, de trás para frente, fica ainda mais chocante e contraditória. Porque se eu tenho essa propiciação universal pelo mundo inteiro, por que que eu vou me preocupar com a minha existencialidade? E nenhuma dessas coisas podem ser negadas. Ele é a propiciação pelos nossos pecados, não somente pelos nossos próprios, mas também pelos do mundo inteiro, porque o Cordeiro de Deus foi imolado antes da fundação do mundo, de modo que a criação já acontece no ambiente dessa graça redentora, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho, não apenas na história, 2000 anos atrás, mas deu o seu Filho antes que houvesse mundo. Na história, no entanto, Ele se encarna para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Agora, como é que eu equilibro isso dentro de mim para que eu não me torne um ser departamentalizado e fique escolhendo que parte da revelação me é melhor aplicável de acordo com o meu momento existencial? Em primeiro lugar, eu preciso fazer a diferença entre essas noções e significados de pecado que aqui aparecem. A primeira é de natureza essencial, quando ele diz: aquele que diz que não tem cometido pecado, ou se dissermos que não temos cometido pecado, fazemo-lo mentiroso e a verdade não está em nós. Ele não está falando do pecado que se manifesta como comportamento, não está falando daqueles delitos deliberados, não está falando de nenhuma maquinação, não está falando de nenhuma pulsão que emerge do ser e produz um comportamento aleivoso, que é contra nós, é contra o próximo, é contra a vida. Ele está falando da essencialidade que eu sou. Ele está falando daquilo que Paulo descreve em Romanos 7, do pecado essencial que habita em mim, da minha psicose básica, da minha doença primal, da minha rachadura mais essencial, da minha impossibilidade de produzir até mesmo justiça, porque as minhas próprias justiças ainda vêm poluídas, maculadas, envaidecidas, orgulhosas, ensoberbecidas e poluídas, de modo que a minha virtude é pecado. É como trapo de imundice. Então é nesse sentido que ele diz que se alguém disser: não temos cometido pecado, fazemo-lo mentiroso e a verdade não está em nós. Porque nós não só temos cometido, como nós somos pecado. Prova de que nós somos pecado é que Paulo escreve dizendo que aquele que não teve pecado, Deus o fez pecado por nós. Ele não apenas levou nosso pecado, mas ele se tornou o que nós somos. Ele se tornou pecado para poder ser salvador, não de pecadores porque pecam, mas de seres que pecam porque são pecadores. Então, se eu disser que eu não sou, se eu tentar criar qualquer tipo de autojustificação e disser que não tenho cometido pecado e que o pecado não anda metido em mim e que eu sou um esquizofrênico essencial
e que eu tenho dentro de mim ambiguidades e conflitos, e que há bandas em choque, e que com a minha mente eu quero o que é bom, mas encontro dentro de mim frequentemente pulsões que se antagonizam à minha própria consciência. E esse é o pecado que habita em mim. Se eu não tiver essa convicção, essa percepção, e não fizer essa declaração, a verdade não habita em mim, eu faço mentiroso, a palavra de Deus não está em mim. Esse é um lado da história. O outro lado da história é de que, apesar de eu confessar a essencialidade de quem eu sou, e minha contradição mais profunda, mais íntima, e a guerra instituída e instaurada como conflito de consciência, só é pacificada quando minha mente, minha alma e meu ser descansam no que Jesus já fez por mim, de tal modo que eu posso dizer como Paulo: agora, pois, já não há mais nenhuma condenação para os que estão em Cristo Jesus, porque a lei do Espírito da vida em Cristo Jesus te livrou da lei do pecado, da morte. Enquanto essa consciência não chega, o que tem que me habitar como saúde é a certeza de que eu não peco, porque simplesmente eu decido determinadas coisas equivocadas de vez em quando. Ao contrário, existe uma essência em mim que gera pulsões que frequentemente se contradizem, se chocam com a própria consciência que eu tenho, quanto mais com a palavra que sobre mim estabelecida, de tal modo que eu repito: eu não sou pecador porque eu peco. Eu peco porque eu sou pecador. Segundo nível de pecado aqui mencionado, quando ele diz: filhinhos, não pequeis, já não é mais o primeiro. Do primeiro ninguém foge, nós somos. Se a gente disser que não é, a verdade não habita em nós. Se a gente disser que não é, é melhor você se candidatar a Messias da humanidade. Ofereça-se para salvar o mundo. Na melhor das hipóteses, ou na menor, se torne um grande guru universal. Ofereça abraços e beijos ungidos. Mude-se para Índia. Faça qualquer coisa desse tipo ou não precisa. Monte o seu trono de impecabilidade em qualquer capital do Brasil, que você vai ter uma audiência enorme, sem falar que ficará rico do dia para a noite. Já o segundo nível não descreve essa essencialidade, mas descreve a crosta comportamental da vida. Por isso ele diz no primeiro caso que não dá nem para arranjar um outro argumento que diga eu não. Porque se eu disser eu não, eu estou dizendo tu não és a verdade. Para eu poder dizer tu és a verdade, eu tenho que dizer eu tenho cometido pecado, porque se eu não fizer essa declaração, eu já estou cometendo a mentira mais essencial e praticando a cegueira mais radical, que é a incapacidade de me enxergar nas coisas mais chocantes das contradições do meu ser. O segundo nível está na crosta, se comparado à visceralidade desse primeiro. No segundo ele diz: filhinhos, não pequeis. E aí ele não está se referindo ao fato de que eu tenho que negar que eu sou. Ao contrário, afirmando quem eu sou, inicia-se a possibilidade de que a consciência da graça me invada, eu vá sendo pacificado, e no processo de pacificação, a pulsão constante da vontade galopante, da transgressão, ou daquelas coisas que pulam de mim sem explicação, como Paulo diz, encontro uma outra lei militando na minha instintualidade, que se choca contra a minha consciência, mas quando a pacificação vai se estabelecendo, as pulsões dessa instintualidade vão se acalmando.
que eu sei que eu tenho um advogado junto ao Pai. E na lógica da revelação, contrariamente à lógica moral humana, quanto mais eu sei que eu tenho um advogado junto ao Pai, mais calmo e pacificado eu fico para não pecar. E quanto menos eu sei que eu tenho um advogado junto ao Pai e que penso equivocadamente que tudo depende de mim, dos meus esforços e da minha justiça própria, mais deflagra-se o processo que do lado de fora também se manifesta como pecado exterior. De modo que a lógica da moral humana diz: toque terror, que é para você estabelecer controle. A lógica da revelação na graça diz: fale a verdade, faça o indivíduo se enxergar, se ver, se discernir, se debulhar, se compreender e entender que ele não é pecador porque peca, ao contrário, existe uma causalidade essencial, de tal modo que ele peca porque ele é pecador, porque assim sabendo, e em seguida crendo, que ele tem um advogado nos céus, ao invés disso produzir um cínico que se entrega a qualquer que seja a pulsão que do coração venha, surge paradoxalmente uma pacificação no coração. Contrariamente à lógica linear da moral humana, que diz: olha, não peca, não peca, não peca, não peca, não peca, e quanto mais você diz para o indivíduo não peca, não peca, não peca, mais ele peca, mais ele peca, mais ele peca, mais ele peca. E por quê? Porque quando João diz: filhinhos, não pequeis, depois de ter dito: filhinhos, não digais que não sois pecador, ele já tirou de nós, com essa afirmação, o espírito da transgressão. Porque o espírito da transgressão é o que fomenta, alimenta, nutre, estimula. De fato, o espírito da transgressão é o nutricionista de todas as pulsões que nascem de dentro de nós na direção do pecado que se explicita como comportamento. Então, quando eu consigo fazer essa distinção entre pecado essencial e o pecado do comportamento, aí eu entendo que João está dizendo: não pequeis. Embora vocês sejam pecadores, vocês estão debaixo de uma pacificação. Essa pacificação de ter um advogado junto ao Pai, que podia ser aquele que vos condenaria, de acordo com Paulo em Romanos 8, mas decidiu ser o que advoga a causa. E é o que suscita a questão: quem nos condenará? Se aquele que deveria nos acusar resolveu nos defender, que condenação haverá contra nós? Se poderia ser o juiz contra nós, resolveu ser o advogado de defesa em nosso favor. Quando isso se estabelece, o coração se pacifica, e uma vez pacificado, surge um espaço não doentio e não hipócrita para a segunda afirmação, que diz: não pequeis. E por que diz não pequeis, se eu sou essencialmente pecador? E por que diz não pequeis, se eu tenho advogado junto ao Pai, que é propiciação pelos nossos pecados, não somente pelos nossos, mas também pelos do mundo inteiro? Deveria gerar um cinismo na gente. Deveria produzir uma entrega. Se de um lado está dito que a minha essência é assim, de um lado está dito que a essência de Deus é misericórdia e é a advocacia gratuita em nosso favor e pelo mundo inteiro, o que que a lógica moral produz, se não um ser frouxo, libertino, largado, despreocupado, entregue a todas as pulsões instintuais que brotarem dele? Mas ao contrário
A lógica do Evangelho sente e ensina diferente, porque diz: se você sabe a verdade radical e visceral de quem você é, e sabe quem é Deus em seu favor, o saber de Deus em seu favor como graça, em sendo apreendido pela fé, pacifica o coração de tal maneira que eu posso agora não viver sob a escravidão do pecado. De tal modo que não é o medo que me impede de pecar, ao contrário, é a ausência dele que tira de mim a vontade de pecar. É por isso que Paulo diz que nós somos constrangidos a viver no Evangelho e conforme o Evangelho, não por causa de medo ou terror algum, ao contrário. É por sabermos que um morreu por todos, logo todos morreram, para que aqueles que vivem não vivam mais para si mesmos apenas, mas também e sobretudo para aquele que por eles morreu e ressuscitou. Ou seja, eu sou constrangido por essa consciência grata de que eu tenho um advogado em meu favor. Agora, quando ele diz não pequeis, a que ele está se referindo? Aqui no contexto de João, ele foca essa coisa toda não em moralidades ou em comportamentalidades exteriorizadas. Ele foca isso numa essência e numa dimensão muito mais profunda. Ele diz: aquele que ama ao seu irmão conhece a Deus. Quem não ama seu irmão, não conhece a Deus. Aquele que diz que odeia seu irmão, nunca viu a Deus. Ele chama essa história inteira para amor e ódio. Chama essa história inteira para dois elementos absolutamente essenciais da vida, que são aqueles que, em estando presente, ou estimulam horrivelmente a gente numa direção negativa, ou geram em nós o estímulo numa outra direção construtiva e produtiva. Porque onde o ódio se instala, conforme diz Paulo, lá em Efésios, no capítulo 4, onde o ódio e a amargura se instalam, começam todas as coisas ruins. Ou como diz o apóstolo Tiago, inveja amargurada, ódio, produz toda sorte de coisas ruins. Se você vai lá para Efésios 4, ele começa dizendo: irai-vos e não pequeis, não se põe o sol sobre a vossa ira, nem deis lugar ao diabo. Aquele que rouba, não roube mais. Aquele que mente, não minta mais. Aquele que engana o próximo, não engane mais. No meio de vós, não haja gritaria, chocarrices, iras, discórdias, facções, ódios, disputas, cobiças, invejas. Todas as coisas que são filhas do ódio, da amargura, do desamor. Por isso João não precisa fazer uma lista, ele apenas toca na essência produtora de toda sorte de coisas ruins, que é a incapacidade de amar o irmão, ou pior do que isso, a capacidade de odiá-lo, de não gostar dele, ou de matá-lo em mim mesmo pela vacuidade do significado da existência dele para mim. E quando meu coração se acostuma a olhar a vida com esse olhar, a ver o próximo desse modo, a perceber o meu irmão assim, ou quando eu de repente dou ao meu humor o direito de se transformar em ódio, ou em amargura, ou em antipatias absolutamente gratuitas e irreversíveis, ou quando eu arranjo direitos equivocados e mentirosos, mas baseados nas minhas justiças próprias, para
projetar sobre o meu próximo alguma coisa que justifique a minha raiva e minha amargura, eu, sem saber, estou abrindo espaço para a criação de um covil de malignidades no meu ser, que vai tomar todas as formas possíveis, que pode ir desde o ódio persecutório até aquela ação absolutamente contumaz de uma prática comportamental de uso, abuso, utilização do outro, que pode ser desde aquela relação familiar abusiva até aquela outra que escraviza alguém e mantém essa pessoa sob o tacão de uma posse que não tem nada a ver com amor, tem a ver apenas com dominação, não necessariamente com ódio dessa pessoa, mas com tanto ódio da vida que transfere o ódio da vida para alguém que se torna seu escravo e, portanto, objeto do seu ódio, ainda que você diga: meu amor, eu te amo. Filhinhos, não pequeis. O oposto disso é amor. Não é possível, já que nós somos seres essencialmente carregados dessa dicotomia, dessa dualidade, que pode ser uma esquizofrenia de separações estelares, e o cara fica louco mesmo, esse lado de cá não fala com esse lado de cá do ser, e ele adoece profundamente, ou pode ser aquela fissura. Mas cada um de nós tem a sua rachadura, mais larga, mais estreita, e a única chance dela ir ficando menor e menor e menor e se fundir numa coisa só é se eu puder dizer: agora, pois, já não há mais nenhuma condenação para os que estão em Cristo Jesus. Aí eu vou me juntando, me tornando um cada vez mais. Mas sem amor, não existe a menor possibilidade de eu ouvir esse mandamento: não pequeis. Porque só o que nos pode prevenir na prática desse pecado que se torna comportamento, exterioridade, ação, conceito, ideologia, proposta, modo de ver a vida, só o que pode fazer prevenção disso é amor. Porque se o ódio me põe no caminho avassalador e triturador dessas práticas, ainda que eu mesmo não saiba que o que está acontecendo comigo é fruto de um coração odioso e amargurado, machucado, de um outro lado, é só a internalização da consciência do amor de Deus pela via de uma gratidão enorme por nos sabermos perdoados e acolhidos, aquilo que pode pacificar o meu coração e produzir amor, porque João termina dizendo: o que vos digo não é um novo mandamento, ao contrário, é antigo, mas se eu tiver que chamar isso de novo, eu quero apenas dizer: aquele que o conhece, que também ande como ele andou, e ele andou em amor. Aí, concluindo, minha gente, olha aqui para mim, porque essa foi só a introdução para o que eu quero dizer. Tá bom? Mas fiquem tranquilos, porque a introdução é sempre enorme, o que eu quero dizer é curtinho. É que sem uma longa introdução, ninguém entende o curtinho do que eu quero dizer. O que é que eu quero dizer? Se é que eu não disse nada até agora. Mas o que eu quero dizer? Primeiro, é que a lógica espiritual do Evangelho é diferente da lógica da religião. A lógica da religião diz que você pode não pecar, porque ela diz que você só é pecador porque você peca. Se você parar de pecar, você deixa de ser pecador. É a lógica do fariseu. Graças te dou, Pai, porque eu não sou como os outros homens da terra pecadores. Porque eu dou meu dízimo, eu jejuo,
eu não ando com os iníquos, eu não sou adúltero, eu não sou como os demais homens da terra, e nem tão pouco quanto este publicano que está aqui ao lado, batendo o pé, fazendo essa oraçãozinha boba. Ó Deus, tem misericórdia de mim, pecador. Essa é a lógica da religião. A lógica do evangelho é outra completamente diferente. E o pior não é isso, é que a gente tem uma dificuldade enorme de acreditar que ela produz o melhor fruto. Ela chega e diz, não diga que você não é, porque senão você vai estar mentindo contra aquele que vê, diante de quem você é um flagrante. Você é. Além disso, pode ter certeza absoluta de que se você disser que não tem cometido pecado, não só o faz mentiroso, mas a palavra de Deus não vai nunca habitar em você, porque para que a palavra habite em você, ela só habita como verdade. A palavra de Deus é verdade. Como é que ela vai se instalar num coração que já começa fazendo como primeira confissão a mentira sobre o seu próprio ser? Então ela não está nem um pouco preocupada em criar terrores que produzam comportamentos e exterioridades que são apenas plásticos e estéticos. Ela começa fazendo a evocação da chamada mais radical para o ser se enxergar e se ver. E dizendo, Deus habita num coração que diz, eu minto, mas diz isso com verdade para Deus, mas não habita num coração que diz, eu só falo a verdade, como confissão da maior mentira. Porque ele é o Deus da verdade. E a pior verdade encontra solidariedade em Deus. E a melhor mentira não encontra nele, senão as costas eternamente voltadas contra. Segunda coisa que a gente precisa saber é que o único caminho para que a gente vá encontrando pacificação no coração estranhamente trabalha de uma suspensão, a partir de uma suspensão total dos nossos medos, para chegar às curas mais essenciais do nosso ser. De modo que esse texto, numa sequência linear existencial, ele começa do indivíduo, filhinhos, não pequeis, passa para um elemento intermediário que diz, todavia, se alguém não... Se alguém pecar, tendes advogado junto ao Pai. E passa para uma perspectiva cósmica ampla. Ele é a propiciação pelos nossos pecados, não somente pelos nossos próprios, mas também pelos do mundo inteiro. Aí a minha mente vai lá para trás. Aí eu vejo antes de haver mundo. O Cordeiro imolado por mim antes da fundação do mundo, criando o universo inteiro no ambiente onde a redenção já era o cenário. Além disso, eu tomo a consciência de quem eu sou e de que para Deus a confissão da minha mentira ou do meu pecado ainda é uma devoção infinitamente mais profunda do que o escamoteamento e a camuflagem dele. Porque Deus é o Deus da verdade. E a terceira coisa é que eu sou estimulado, apesar de já estar perdoado desde antes da fundação do mundo, eu sou estimulado a não pecar. Apesar de essencialmente ser afirmado como pecador, sou chamado a não pecar. Então, entre essas duas dimensões, um perdão eterno e uma consciência existencial radical do meu próprio pecado e mentira, no meio dele habita essa evocação, não peque.
Porque é só reconhecendo quem eu sou, e é só reconhecendo que Ele é a meu favor, que o meu coração se pacifica, para que eu possa ter a chance de não me tornar escravo das alegações que dizem: eu nasci assim, vou morrer assim, vou viver assim. Gabriela, sempre Gabriela. Porque acabam-se os karmas aqui. Eu sei quem sou, mas maior do que eu é Ele que está sobre mim e é o meu advogado. Aí quando João diz: não pequeis, ele só diz: olha, tome cuidado, porque o que o seu coração vai produzir será sempre resultado de ódio ou amor. Quem ama Deus, ama o irmão. Quem ama o irmão, não escolhe o caminho do esmagamento, nem da utilização, nem da objetização, nem dos maus tratos, nem da vontade de esmagá-lo, de controlá-lo, de arruiná-lo, de possuí-lo como se fosse um objeto seu. Quem ama o irmão não o oprime, não o tiraniza. Quem ama o irmão não joga contra ele, sobre ele, iras crônicas. Quem ama o irmão não vive de chocarrices. Quem ama o irmão não pratica contra ele a sedução da impudicícia, que quer apenas provocá-lo, utilizar-se dele. Quem ama o irmão não rouba. Quem ama o irmão não mente para ele, não o transforma num saco de engano das suas fantasias e das suas produções, conforme Paulo em Efésios 4. Agora, quem odeia o irmão, para esse não há remédio. Por isso, não pequeis. Acontece como uma invocação e uma evocação de Deus a nós, no sentido de dizer: agora que você sabe quem você é por si mesmo, e agora que você sabe que apesar disso você tem advogado constituído, como Jó disse, na sua perplexidade, na sua total impossibilidade de compreender o que estava acontecendo a ele mesmo, no absurdo de tudo que lhe acometera, ele chega num determinado momento que ele diz: ó Deus, quem mais tenho eu na terra que advogue a minha causa? Eu constituo Deus meu advogado contra Deus. Vocês que se entendam a meu favor. E essa é a declaração de fé mais extraordinária desta vida, porque ele não se defende. Ele olha para os céus e diz: Deus é Deus. Tem alguma coisa me acontecendo vindo da parte de Deus que eu não posso entender. Essa manifestação de Deus me é indisponível. Mas o que eu sei de Deus, que se me tornou disponível, me diz que Ele é meu Deus, que Ele me ama e que Ele advoga a minha causa. Por isso eu digo: Deus, se entenda com você mesmo a meu respeito. E tem mais, eu te constituo meu advogado, portanto, me defenda de você. Aí o coração se pacifica. Se pacifica. E aí o não pequeis de João começa a ter mais sentido. Não que nós nunca mais pequemos, ao contrário. Não há um dia que a gente não peque. Os nossos sentimentos são ambíguos. As nossas cobiças latentes são, desde aquelas sutilmente perversas até aquelas mais explicitamente perversas. Nossos interesses pessoais que sobrepujam ao do outro são pecados nossos. A gente está toda hora, por pensamento, por palavra, por ação, por sentimento, por omissão, por cogitação, por qualquer que seja o meio, desviando-nos do alvo, abaixo da linha. Só que agora,
já não existe mais no coração nenhum pânico em relação ao Deus. Ele é a propiciação, ele é o advogado, ele não é apenas a propiciação pelos meus pecados, mas pelos do mundo todo. Porque Deus estava em Cristo se reconciliando com o mundo. Aí quando isso começa a entrar e se torna uma apropriação em fé para mim, não uma teoria, não uma doutrina, não uma fala organizada, mas uma consciência que só nos chega por iluminação do Espírito Santo em nós, só nos chega por revelação, só entra em nós como síntese, sem contradição, quando o Espírito Santo nos abre para esse discernimento, porque tudo isso que eu estou dizendo transcende as lógicas das linearidades humanas. Porque do ponto de vista da linearidade humana, se eu sou um pecador essencial, por que que se me manda não pecar? E se eu tenho um advogado junto ao Pai, por que que se me manda não pecar, já que ele advoga a minha causa, não é melhor deixar ele advogar todas? É porque quando se me manda não pecar, não se me manda não pecar por Deus. Deus não fica menor quando eu peco, nem fica maior quando eu não peco. Se me manda não pecar por causa de mim, se me manda não pecar por causa do meu próximo, se me manda não pecar para que a vida se torne mais sadia, não para que eu me torne mais santo, mas para que eu me torne mais são. Não para que eu agregue um valor a Deus, mas para que eu não desagregue valores em mim. Não para que eu gere no coração de Deus uma satisfação daquele tipo que diz: ah, eu só fico contente quando os meus filhinhos fazem tudo que eu gosto. Esse Deus é Papai Noel. Se me manda não pecar, para que meu coração não viva o conflito da angústia, da falta de paz. Se me manda não pecar, para que eu não me torne um ser abusivo e viciado no abuso do próximo. Se me manda não pecar, para que eu não carregue dentro de mim a conflitualidade de uma culpa que só vai me neurotizar cada vez mais, ou me tornar um paranoico. Só se me manda não pecar por amor a mim, porque o Evangelho é de Deus, mas não é para Deus. Deus não precisa do Evangelho, quem precisa dele sou eu. Ele é de Deus, mas é para mim. E a contradição é essa. Para eu mergulhar nesse estado de pacificação, eu preciso começar dizendo: eu tenho cometido pecado. Se eu disser que não o fiz, eu estou fazendo de Deus mentiroso e a sua palavra não habita em mim. Estranhamente, a palavra de Deus que habita em mim, a primeira palavra de Deus que habita em mim, é aquela que me diz que eu tenho cometido pecado. Mas é a palavra de Deus habitando em mim. E bem-aventurado é aquele em cujo coração a palavra de Deus chega dando esse testemunho. Pobre daquele que passa pela vida sem esse testemunho da palavra. Aí eu vou para o outro extremo. E sei que Deus estava em Cristo se reconciliando com o mundo, fazendo propiciação pelos meus pecados, e não somente pelos meus próprios, mas também pelos do mundo inteiro. E aí eu sei que eu tenho o pecado essencial que eu sou, e esse pecado já está justificado e coberto pelo sangue do Cordeiro imolado antes da fundação do mundo.
E quando eu tomo posse dessa consciência, é essa posse que no dia a dia da história vai me dando a paz de ser, para que eu não me torne apenas aquele ser compulsivo que assume a animalidade instintual da irresistibilidade das pulsões e vai, vai, vai. Ao contrário, surge uma consciência que começa a serenar o coração, porque agora eu sei, estranhamente, que eu não preciso mais pecar justamente porque eu tenho um advogado. A certeza de ter um advogado que advoga a minha causa gera em mim uma gratidão tão grande, e a profundidade, a elevação dessa gratidão desmontam e desconstroem a pulsão mesquinha produzida pelo desabandono, ou pela fobia da morte, ou por aquela avidez angustiada de um ser que pensa numa existência que vai só da sepultura até a tumba, e que não tem nenhuma transcendência para além daqui e do agora, e que quer engolir o mundo como um monstro, como um buraco negro. Mas porque eu tenho um advogado que advoga a minha causa do mundo inteiro, e porque a minha vida não se resume, não é um trajeto do berço à sepultura, eu transcendo isso tudo, sou herdeiro de Deus em Cristo Jesus, e o meu advogado já advogou a minha causa, assim como advoga do mundo inteiro. Eu busco não pecar, não para ser melhor, ou não para deixar de ser pior. Eu apenas busco não pecar, porque eu quero o bem de Deus na minha vida. Porque eu não tenho espírito suicida. Porque eu não estou afim de me fazer mal. Porque eu não quero que a minha existência seja um rastro de perversidade na vida. E nem tampouco eu quero que o meu próprio ser se estilhasse de tal modo que eu mesmo não consiga mais me reencontrar e nem juntar as minhas pontas. De tal maneira que para eu chegar e ir chegando e crescendo para esse nível, paradoxalmente isso começa de uma confissão que a maioria não quer fazer. Eu sou o pecado. Eu tenho, todavia, um advogado que advoga a minha causa. E é por isso que eu posso hoje fazer escolhas e dizer: vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Porque agora eu já sei, eu posso começar a escolher o que é bom. Eu não preciso ficar na passividade de esperar que alguma carruagem de fogo me leve para uma instância superior de vida. Essa decisão pode começar a ser feita dentro de mim aqui e agora, hoje já. Se eu entendo isso, se você entende isso, o coração se pacifica. E os poderes do ódio, da amargura, da frustração, oriundos da justiça própria que produz arrogância, vaidade, soberba, supremacia moral, importâncias e superioridades que acabam gerando um ser profundamente hostil contra os diferentes e, portanto, odioso e odiento, e, portanto, também produtor de maldade e de pecado, cessa em mim. E começa a surgir um ser grato, que ama porque foi amado, que perdoa porque foi perdoado, que não peca como deliberação de vontade própria, maquinação pessoal, porque aquele que não teve pecado, Deus o fez pecado por nós. De modo que o medo só produz mais fobia e mais pecado. A ausência dele em fé e a certeza do amor de Deus pacificam o coração e deixam você dia a dia mais livre para ser filho do amor. E como diz Paulo em Gálatas 5, o amor não transgride lei nenhuma. De modo que quanto mais eu cresço no amor, menos transgressão há em mim. Quanto mais eu me aprofundo e me entrego ao ódio, mais transgressões haverá em mim.
É por isso que João não perde o tempo dele com uma lista de coisas a fazer ou não fazer. E concentra tudo em duas coisas, uma para ser, outra para não ser. Para ser é filho do amor grato. Não ser é filho da presunção de um pecado que diz que eu não peco, pecando cada vez mais e colocando você num pedestal de presunções que fará de você um tirano do próximo e fará de você um cego acerca de si mesmo e fará de você apenas um indivíduo que não usufrui o que já está feito, não somente para nós, mas para o mundo inteiro, porque Deus estava em Cristo, reconciliando consigo o mundo. Vamos ficar em pé e vamos orar. Vamos dar as nossas mãos, todos nós. Domingo que vem, volta tudo às 19 horas, tá bom? Às 19. E eu estou precisando ir com a Adriana até o Rio. Não será nessa semana, mas na seguinte. Só durante a semana, domingo nenhum, nós vamos estar ausentes aqui para poder trazer os nossos móveis, porque por enquanto a gente só está usando os móveis que havia na casa. Então, a gente tem que ir lá, botar num caminhão e trazer. Assim que isso acontecer, que vai ser daqui a 2 semanas, vamos estar com as coisas em casa, pelo menos o mínimo necessário. Então, 2 reuniões vão começar lá em casa mesmo. Uma é uma reunião dos homens comigo. E outra é uma reunião das mulheres com a minha mulher. De modo que tenham paciência, só mais 2 semaninhas, tá bom? E aí a gente vai voltar a ter aquela reunião de terça-feira com os homens. E ela vai voltar a ter aquela reunião gostosa com as mulheres. Agora, para não parar mais, tá bom? Só para crescer, você levar as suas amigas, seus amigos. E eu queria fazer um pedido a vocês. Vocês andam muito encolhidos. Muito encolhidos. É um encolhimento danado. Não é um encolhimento? Chega lá no trabalho, aí, onde é que você está indo? Aí eu quero dizer, estou indo aí num lugar. Ah, é? Que lugar é esse? É lá no caminho. Caminho de quê? Da graça. Ah! É lá no Caio Fábio? É, lá no Caio Fábio. Você é, ele é aquele que se divorciou? É ou não é assim? É. Tudo que é apóstolo, bispo, arcebispo, anjo, arcanjo, querubim, todo mundo. Casa, descasa, faz o que quer, se amazia, se desamazia, tem azia, qualquer negócio. Agora, eles mal sabem que quando eles fazem de mim assim, esse ser irrecuperável, porque eu me divorciei, eles estão apenas afirmando o fato de que a referência do que eu anuncio a vida inteira é superior ao dessa moçada toda. Por isso que os outros podem fazer o que quiser, porque calhorda faz o que quer e é normal. Então, para com isso, bota a cara para fora, meu irmão. A luta. E não tenha vergonha de mim, porque eu não tenho de você. E não tenha vergonha de mim, porque Deus não tem vergonha de mim. Nenhuma. Ao contrário, eu ouço calhadas da alegria dele quando eu prego o evangelho. Vocês lembram daquele filminho Carruagens de Fogo? Nunca esqueci daquela história. Daquele corredor cristão e da noivinha dele que queria ser missionária na China e queria ir logo para a China de qualquer jeito. E o rapaz queria só correr uma Olimpíada. E ele era o melhor. 100 metros ele ganhava, 200 ele ganhava, 400 ele ganhava todo mundo. E tinha um judeu lá desesperado competindo com ele e ele ganhava de todo mundo, não competindo com ninguém, só correndo por alegria.
E um dia a noiva dele chegou para ele e falou: mas você vai correr essa Olimpíada? E a China? A gente tem que ir para a China. Dá vontade de dizer: vai para a China, minha filha. Depois eu chego lá. Aí ele disse: olha, eu sei que Deus me fez para a China. E ele acabou indo para a China e morreu alguns anos depois lá, no atentado. Mas ele também me fez veloz. E quando eu corro, eu sinto a alegria de Deus em mim. Eu, quando prego, eu sinto a alegria de Deus em mim. E ele não tem nenhuma vergonha de mim. Nenhuma vergonha de mim. Nenhuma. Então, não tenha você, porque eu também não tenho vergonha de dizer que nenhum de vocês aqui é meu irmão. Seja quem for, do mais doente ao mais centrado, só tem irmão aqui. Então chega de botar a cabeça no buraco, cara para fora. Durante essa semana, sem ser persecutório, seja amorosamente interessante. Convide os irmãos, os amigos, os companheiros, todo mundo para vir, para que a casa fique cheia. Só não pode haver gente aqui sem vestes nupciais, como diz a parábola das bodas. Tem que estar vestido com a justiça de Cristo, mas pode vir aleijado, cego, coxo, paralítico, de todo tipo, até evangélico. Desde que se vista com a vestidura de Jesus. Então, ânimo, vontade, porque nós temos diante de nós um privilégio. Esse milênio está começando horrível. Dificilmente esse século termina com a Terra do jeito que a gente concebeu e conheceu a Terra. A gente está vivendo dias muito cruciais e não estamos nos dando conta disso. E o meu desejo de todo o coração é que esse Evangelho do Reino, este Evangelho do Reino, seja pregado a todas as nações. Então a gente precisa da sua oração, sua participação, seu convite, seu envolvimento, sua gratidão que se transforma em recurso financeiro, em recurso humano, em dádiva dos seus dons, em toda sorte de envolvimento. Porque a gente não está aqui fazendo massagem nem cafuné uns nos outros, eu pelo menos não estou. Mas existe um espírito de subversão radical em mim. Uma vontade de subverter essas estruturas inteiras. E de ver o Evangelho se impregnar em todos os lugares. Então não vamos brincar de estar vivo. Porque eu teria outros meios melhores de gastar minha vida, sinceramente falando. Os nossos filhos. Logo, logo, logo eles vão estar todos, cada um casado, num canto. A minha casa da Adriana vai virar só uma praça de encontro da família. Vamos ficar só nós dois. Eu teria outros meios melhores de gastar minha vida. Gostaria muito de estar vivendo com meu pai e minha mãe. Curtir a sabedoria deles, que é imensa. Estou longe deles desde os 26 anos de idade. Estou com 51. Porque optei por curti-los na eternidade e só lambê-los aqui. Porque tem algo maior para fazer. Mas só para a gente ficar brincando e se reunir, eu não tenho nenhuma vocação para massagista espiritual de crente evangélico com síndrome de orfandade. A gente parte para dentro, bota a mão no arado, não olha para trás, deixa os mortos sepultarem os seus mortos e vamos pregar o reino de Deus. Ou não vale a pena, minha gente?
Vamos orar, todos nós. O Pai amado, obrigado porque a gente pode dizer sem medo, sem mentira, sem disfarce, sem falsa piedade, para nossa própria cura e para o nosso próprio bem, que nós temos cometido pecado. E por causa disso, estranhamente, a verdade está em nós. E a tua palavra permanece em nós. Obrigado porque os nossos pecados estão perdoados. Porque o Cordeiro de Deus tira o pecado do mundo. Porque temos advogado junto ao Pai. E porque Ele é a cobertura no seu sangue pelos nossos próprios pecados, não somente pelos nossos próprios, mas por cada pessoinha humana no mundo inteiro. Os que sabem, os que não sabem. E obrigado pelo privilégio de termos sabido que Deus estava em Cristo reconciliando o mundo consigo, não imputando aos homens as suas transgressões. E obrigado por tu nos teres feito ministros da palavra da reconciliação do mundo contigo, porque Jesus já estabeleceu a reconciliação de ti com o mundo. Permite-nos não viver na prática do pecado. Permite-nos não ficarmos viciados e cronificados naquelas coisas que a gente pode até fazer sem perder perna, braço, mão, olho, orelha, nariz, mas não sem perder pedaços da alma, do ser. Por isso, ajuda-nos a escolher as boas coisas. Tudo nos é lícito. Dá-nos a sabedoria de escolher o que convém, o que edifica. E aquilo que não nos destrói, não destrói o próximo. Por isso, salva-nos dos ódios perversos, das justiças próprias, das raivas, das iras, das facções, dos partidarismos, das parcialidades perversas. Não deixa que a gente dê lugar ao diabo. Não nos deixa dormir nem uma noite sobre ira nenhuma. Enche o nosso coração de amor, de gratidão, de misericórdia, de vontade de perdoar como nós fomos perdoados. Para que se descrie em nós essas pulsões que só latejam e nos impulsionam e que são propulsões na direção daquilo que é ruim. Por isso, tira de nós o ódio aos seus filhos, a amargura e os seus parentes. Porque é no teu amor que a gente vai viver uma vida cada vez mais plantada na palavra. E é na palavra que nós vamos viver cada vez mais plantados no teu amor. Dá esse espírito de revelação e tira de nós o hábito de ouvir. Tira de nós o costume, tira de nós aquela síndrome de Nazaré que diz: não é esse Jesus, não é... Não conhecemos a sua mãe, seus irmãos, a gente não sabe quem ele é. E aí, por causa disso, parece que a verdade não é mais verdade. Salva-nos dessa doença para que a gente não perca a chance de ouvir a verdade quando ela chega, nem que seja pela boca da mula de Balaão. E agora abençoa a nossa semana, esse domingo, dá que ele seja gostoso, bom, calmo.
uma semana rica, abençoada. Coloca dentro de nós a alegria de compartilhar o teu amor, sem religiosidade, mas como quem respira, como quem sopra, como quem come, como quem sorri, como quem abraça, como quem anda. E que o Senhor nos abençoe e nos guarde. E que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre nós e tenha misericórdia de nós. E que o Senhor sobre nós levante o seu rosto e nos dê a paz, hoje e sempre. Amém.